Muitos jovens adultos estão a regressar à casa dos pais por dificuldades financeiras. Esta tendência faz com que as casas voltem a ser partilhadas por três gerações diferentes. Portugal saiu à rua para dizer não à austeridade e pedir a demissão do governo. O repórter TVI desta noite apresenta um retrato da geração adiada. Jovens entre os 25 e os 34 anos, a geração que estudou mais do que nenhuma outra, que se qualificou mais do que todas, descobre agora que o país não tem lugar para ela. Alguns emigram, revoltados. Outros regressam à casa dos pais. Outros ainda não conseguiram sair de casa dos pais. Todos eles acreditam que valem mais do que aquilo que o país tem para lhes dar nesta altura. This is why we have concluded that Portugal also should be in the category of excessive. O protesto de milhares de polícias portugueses esta quinta-feira em Lisboa terminou com a invasão da escadaria da Assembleia da República. Apesar do ambiente tenso, segundo os organizadores, tratou-se de uma ação simbólica e espontânea, durante a qual não se registou qualquer agressão. A hora é de esperança, assim acredita o Presidente da República. Não nos podemos deixar abater pelo desânimo, nem cultivar o pessimismo. Devemos olhar o futuro com confiança renovada. Apesar da mensagem de Ano Novo, nem todos veem os próximos tempos com os mesmos olhos do chefe de Estado. Acho que não. Esperanças para ele. Para os pobres, não. Para os pobres é ao fundo. Não tenho condições nenhumas. Eu trabalho a recibos verdes há algum tempo. É uma precariedade. Condiciona ser considerado um trabalhador independente, mas na verdade trabalhar por conta de outrem, não é? Portanto, quando não trabalho, não tenho direito a subsídio de desemprego. Caixa de supermercado, call center, estou a tentar adiar isso para procurar um na minha área, mas a situação está efetivamente um bocado incomportável e admito que em breve tenha que... Quando se fala de emprego, Portugal não é mesmo um país para jovens. São muitos os casos, como vamos ver a seguir, em que os mais novos lutam diariamente para conseguir um futuro. Never sleep until that reaper come and snatch ya. And you can't starve with a belly full of laughter. Learn to take risks so reward can come after. We all the same, but ain't no two of us alike. And when push come to shove, you abstain from the fight. Receive the match of life, but then decline to ignite. That's what the sage calls the wrong of two rights. So live or die, choose the former or the latter. Walk that tight rope, but don't fall to the flatter. Hit them with the truth and that body gone shatter. I call that mind over matter. Real talk, this ain't the rhyming of a rapper. It's expression of my heart, but all these people got it backwards. Jam me in the box, but I don't fit inside your pattern. Maybe now they'll get the message when these lyrics gone and slap them. So pay attention to the key of my tone. I can lend a hand, but I can't save your soul. And if you want a leader, you should lead yourself home. I call my own shots, I won't sit in your throne.